Olá pessoal, estou gravando esse vídeo aqui para mostrar uma dor de cabeça que eu tive agora há pouco, que é a falta de som do navegador Firefox. Eu estou com um vídeo aqui rodando um som que aqui não toca, mas quando eu vou no navegador do Google, o som aparece, é o mesmo vídeo. E isso para todos os sites, então dentro do navegador Firefox não está saindo áudio. Já vim aqui nas abas, cliquei com o botão direito e por fim descobri que o único lugar que a gente tem que ir é aqui, botão direito, abrir Mixer. E aí eles puseram uma barrinha para o Google, para o Firefox, aqui, onde você habilita e desabilita som do navegador. Então eu clico aqui, a partir do momento que eu clico aqui, ó, no navegador Firefox, liberando o áudio, o som volta a rodar. Tanto aqui quanto aqui, ó. Então eu vou voltar aqui para tocar nos dois, né? Vai ficar nos dois, né? Vai ficar bagunça, mas é isso aí. Certo? Então era isso aí, galera. Sucesso!